Cuidado é vossa, disse Pilatos. Por favor, retirem o prego, o cravo, do braço direito. Nossa entrega com a coroa imperecível, incorruptível, que nos conduzirá ao céu. Temos a paixão do Senhor nosso Jesus Cristo crucificado, de tal forma que reconheçamos na carne do Senhor a nossa própria carne, e a carne de nossos irmãos e irmãs sofredores. Não me deixei abater o ânimo, conservei o rosto impassível como pedra, porque sei que não sairei humilhado. Não deixem o meu Salvador ao relento, abandonado, desnudado. Dê-me ao corpo de nosso Senhor a dignidade que ele merece. Portanto, veja o seu filho crucificado, é demais. Aqueduto feita de dois riscos é a minha fé. Pelas mais variadas razões, as drogas. Façamos a nossa profissão e conservemos o silêncio, porque em um enterro ninguém sai conversando e falando como se estivesse numa feira. É oração. O dia de hoje, a noite de hoje, nos pede oração. E nada melhor do que o silêncio para nos ajudar a rezar.